Do Taimaçu, Abel descendo de muleta pro beira do rio. Não quis esperar nem ver o quarto. É o sonho dela conhecer. Luiz e a Ângela, Joel, então, Ricardo, nós. E Abel filmando. Abel tudo é quebrado. Eles ficam tudo aqui em volta, cachara, tá, pacu. Esses são as borrachas? Esses aí eu quero pegar também. Eu queria tentar mostrar todas as variedades de peixe aqui do Ricardo. Um pouquinho de cada. Vamos bater, explorar mais o rio também, que o rio que nós... Segundo área é fogo, Bel? Fogo. Lindo. Que é o primeiro? Primeiro. Ó, já peguei, mas esse aqui é o maior. Olha que funcionário é mais lindo. Olha que a coloração dele. Já botou mesmo. Tá aí, agora tirou o... o mal olhado. Tirou o zóio. Tirou o zóio, hein, Bel? Tava com o zóio gordo no meu peixe. Eu, mas... louco. Nossa, isso é caro. Meu primeiro peixe foi embora. Isso daí não tem jeito não, tá lutado. Meu Deus! Que lapa! Parabéns, que fogão! Aí sim, hein? Isso valeu a pena. Aí, Ricardo. Aí, ó. Peixe da Bel. Aí, peixe cara. Meu não, peixe do São Benedito. Lindo, lindo. Nossa, coisa linda de peixe. Aí, ai, vai com Deus. Que batida que ele deu, hein? Na superfície, numa sarassará. A varinha tá envergando. Ó. Oh. Monteiro, bebendo água. Não vi a cara dele ainda. You and I should...
mais bola de tucuna também, batendo. Pegamos dois tucuna grandes aqui. Na boca do azul. É mais deixando? Tô. Nossa, que maticã bonita. Linda. Olha, minha gente, é ela que tá quebrando o tucuna aí, ó. Nossa senhora. Aqui estamos dentro do Rio Azul, de rodadinha. Anzolzinho. 5/0, 4/0, não sei. Olha a cachorrinha. Aqui um pedral aqui do Serginho. Serginho foi na frente. Onde foi? Aí depois do Serginho. Comprida a corredeira aqui, né? Quanto que dá de corredeira aqui? 200 metros. De pedral, né? Esse é o Rio Matrinchã, um dos afluentes do Rio de São Benedito. Com o japonesinho batendo lá embaixo. Está na pousada também. Aqui nós vamos subir ele mais um pouco. Bonito, hein, menino? Esse foi valente, hein? Valeu! Valeu, dia! Parabéns! Aê! Aê! Obrigadão! Ah, você com a esquinha do Deconto? Isso! Vamos tirar foto? Deixa eu dar um close aqui. Não? Vamos soltar o peixe. Trairão do São Benedito. Pousada. É na corredeira aqui do São Benedito. Corredeira São Benedito, pousada Taimaçu. Da Eunice.